ao longo do inverno temos mais chuva que o normal, então não vai ser seco, e também um inverno ameno com temperaturas mais elevadas. Ao longo no Paraná é principalmente em relação ao volume de chuva e temperaturas mais altas que o normal. Então, a gente espera que tenhamos, não seja um inverno seco, inverno chuvoso, primavera também chuvosa, isso é o padrão. Então, chuvas mais frequentes, mais persistentes, vários dias consecutivos com precipitação, né? E associado a isso, às vezes a temperatura também pode ficar mais elevada. Nos períodos mais secos, a tendência é que tenhamos possibilidade de alguma onda de calor ou vários dias consecutivos com temperaturas elevadas. As madrugadas não serão tão geladas, né?